carro vem, ela que está laranjinha. Estás a ver aquele preto ali, que ela é disponível, que ele agarra muito bem. Lá em cima é que escorrega. Tipo 10 metros depois de não estar. Apá, depois de não estar um bocadinho, é o piso que é, a pedra que é escorregadia, mas isso é amigo. Vai tudo. Já posso? Já. Já veio para trás. Festividade!